close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow. Oi gente, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo no canal, mas aqui vem você. Bom gente, esse vídeo de hoje é uma receitinha, né? É uma receitinha de um tempero que eu vou fazer pra vocês. Que é um tempero que é da minha mãe e eu resolvi ensinar pra vocês. E esse cabelo como sempre tá desse jeito. Mas é isso mesmo, gente. Hoje é vídeo de receitinha, do tempero, de carnes, de vários tipos de carnes da minha mãe. E eu vou ensinar pra vocês hoje. Vou repicar a receita do tempero dela. Então, bora começar o vídeo. Se você for novo por aqui, te convido a se inscrever aqui no canal, ativar o sininho, deixar bastante like para sempre ajudar, deixar bastante like para ajudar aqui na divulgação do canal. Quer dizer, na divulgação do vídeo aqui no canal. Compartilhe com todo mundo da sua família e bora começar a nossa receitinha de tempero hoje. Então, eu vou mudar com a de lado e vou lá para dentro. Eu comecei o vídeo aqui fora. Bom, gente, voltamos, né? Comecei com vocês lá fora. Agora lá fora começou tudo diferente. Aqui no liquidificador, para começar o temperinho da minha mãe, que é a receitinha de hoje, o tempero da minha mãe, tá? Que eu tô ensinando aqui. Aqui tem uma xícara de água e meia xícara de vinagre tinto. E um pouco de sal aqui que eu já dei com a minha mãe, que eu já deixei aqui no liquidificador para você. O vinagre que a gente usa é esse aqui, que é vinagre tinto, tá? Para esse tempero aqui da minha mãe, você tem que usar o vinagre tinto. O vinagre branco, que é feito com vinho branco, não dá certo. Não fica meio forte, né? Eu tenho muito. Eu tô fazendo esse tempero para vocês aqui, que é o tempero que ela sempre faz aqui em casa. Aqui. Aqui temos também coxa e sobrecoxa de frango, que eu vou usar aqui. Porque eu, esse frango aqui, gente, tô temperando para amanhã. Então, vocês vão ver um vídeo também de amanhã. Mas que é um vídeo de coisa de amanhã, né? Porque senão eu não mostro pra vocês como é que é o tempero. Aí, como ainda voltando em tempero, temos aqui cebola picadinha. Cebola picada. Cebolinha verde. O alho, né? Alho amassadinho. Alecrim. O alho já tá com sal também. Pimenta do reino. Aqui tem um restinho de colorau, que é aquele colorau vermelho, né? Aqui também leva também um pouquinho de de orégano. O óleo não tá aqui, porque o óleo depois eu vou colocar aqui junto com o frango para realçar o tempero. Aqui no liquidificador que eu falei pra vocês, aqui tem uma xícara, voltando, né? Uma xícara de água e meia xícara de vinagre quente e um pouco de sal. Mas aí o sal é a critério de vocês, se você gosta de mais salgado, o menos sal, aí é o critério em casa. Aí se você também quiser colocar outros temperos, cominho, outros temperinhos, você pode pôr aqui também, até pimentão. Mas essas coisas eu não tenho em casa, né? Aqui já vou colocar também já o alecrim. E a colher de alho, né? E o alho aqui já. Também vou adicionar também a cebolinha. Cebolinha verde picadinha. Aqui esse restinho. É só o restinho que tem do colorau, que a gente já fez tempero que também tem aqui, né? É só uma pitadinha de orégano. Esse aqui é umas pitadinhas de orégano para ter um saco no tempero. Também vou colocar aqui também um pouquinho do nosso pimenta do reino. Só um pouquinho, porque não pode ficar muito azedo, né? Vou pegar a tampa. Está aqui. Agora eu vou pôr aqui para bater. Não vou demonstrar batendo, vou mostrar só um pouquinho do jeito que aqui, mas é bem rapidinho. Eu já vou cortar, tá? Um, dois, três.
patitas. Dale. Cuidamos las marriquitas. Ya ven, ya. Espera ahí. Ya vimos marriquitas, amigo. Bom, gente. O tempero já ficou pronto. Tá aqui. Ó. Ele ficou na cor verde. Tem que esperar que fique assim, na cor verde, em outras cores. Tá com um cheiro bem forte do alecrim. Acho que foi 2 galinhos de alecrim aqui. Eu vou pôr aqui um pouco aqui. Não vou pôr muito, né? Porque tá forte, né? Eu vou pôr um pouco do tempero, só um pouquinho. Daí a gente reserva o restinho. Se você quiser usar, ele fica na sua casa. Se quiser colocar tudo, você coloca tudo. Não vou mexer, né? Pegar aqui. Para misturar todo esse tempero aqui. Se você quiser colocar bastante ou pouco, aí vai ao seu critério. Na descrição do vídeo vai estar os ingredientes certinho na medida para vocês também, tá? Vou espalhando aqui. Se você quiser colocar o alecrim, você põe. Se não quiser pôr o alecrim, você põe. Se não gostar do alecrim, tá? Esse é o critério, vocês podem colocar tempero baiano, outros tipos de tempero também. Agora, eu vou adicionar aqui também o óleo, né? Aqui tem um pouquinho, uma colher só de óleo para realçar o tempero. E também aqui o sal já tá aqui na dosagem certa, mas se quiser colocar mais sal, aí é o seu critério na sua casa, tá? Aqui é o tempero da minha mãe. Muitas vezes o tempero da minha mãe, ele fica de várias cores diferentes, dependendo da quantidade de tempero que você tem. Hoje, por exemplo, acho que quero ter colocado hoje a cebolinha, né? Algumas coisas diferentes no tempero, também fica bom. Fica na cor verde. Mas fica bem gostosinho. Os amantes que adoram alecrim vão adorar esse tempero. O cheirinho tá gostoso. Agora eu vou deixar ele marinar agora de um dia pro outro. E só você deixar curtir e amanhã fazer o que você quiser, assado ou frito. Beleza, gente? E daqui a pouco eu volto com vocês. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado. É que tá ruim, né? Vou ter que cortar essa parte. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo meio simples mesmo. Temperinho verde para carnes e frangos. Peixes também, se você quiser usar. É um tempero verde. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva aqui no canal, ativa o sininho, deixa bastante like. Me siga também pelo meu Instagram, que é jacqueline.tavares86. Conheça também o meu canal com a minha irmã, Jéssica, que é o nosso canal das irmãs JJ, e o canal dela também, Jéssica Souza. Ah, e lembrando que amanhã tem o vídeo das nossas perguntas, tá? Que é o meu canal versus o canal dela. Vai, eu acho que é amanhã o vídeo da nossa tag de perguntas. Então, gente, espero que tenham gostado do vídeo. Beijo, gente. Inscreva aqui no canal, ativa o sininho, deixa bastante like. Compartilha com todo mundo da sua família. Beijo, esse foi a receita de tempero verde para carne. Beijinhos, essa é a receita da minha mãe.